Fiz aqui a casa dele. Jardim de animação. Plantmore Mansion, será ali? Como é que ele se chama? Oh! Comerciante de flores. Bem, eu não faço ideia quem é ele é, mas é menos um chatear. Alguém me viu? Agarra-te aí, meu. Desliguei aquilo. Oh, destes. Nem está aí o guarda. Ok. Ele viu-me? Como? Que a minha espada seca nele, mas ele não seca na minha. Já foi, já morri. Consome. Quero pão também. Encarnar de ti. Que é? Onde? Onde? Oh, meu Deus! Eu não vi nem que ele estava. Estava no topo. O que é que este fio faz já agora? Olha aquela câmara de calado, ok.
Ele já era. Quero as botas e a chave. Eu não sei se tenho esta chave. Tenho. Grava. Salta, Dudo. Agarra-te. Então. Eu não gosto dessas camas. As coisas aparecem e aparecem. Onde é que ele está? Ele subiu para onde? Onde é que ele está? Ele desapareceu? Por onde é que ele foi? Não percebi. Era a forma de o eliminar. Talvez elimine na lá de fora. Deixa eu sair dali. Arranja uma forma de iluminar fora da casa. Como é que eu vou poder? Aquela parte ali. Eu posso ir para ali? Posso ir para o telhado? Posso! Posso matá-lo do telhado? Eu já tenho tijolo, abóbora. Não, obrigado. E ainda há dois aqui dentro. Tudo para espreitar. Não pares de espreitar, Dodo. Oh, meu Deus. Não, por nada mais que isto aqui não é a casa do Fen. Não é que é a casa do Fen.
Claro que ele parou de espreitar. Tens couro? Não. Por que eu não posso ver o que está aqui dentro? Eu não quero esses. Quero estes. Como é que ele me viu? Eu estou aqui uns no canto! Como é que a minha arma passa por ele? Olha a minha arma passar por ele! Oh meu Deus, morremos os dois! Ah, morremos os dois! Cria de porta. Não! Oh meu Deus, claro, eu vou para a porta matou-me. Foi a porta que me matou. Ah, a porta matou-me. Dá, mas anda para a frente. Tem visto que é quieto, não. Ataca ou andar. Anda e ataca. Quer que fique quietinho num sítio? Não. Que é isso que é quietinho num sítio? Tenho só a girar a arma. Não. Fica quietinho, não é com ele. Onde é que está o adulto? Por que ele ficou branco? Não, sai daí. Eu tenho chaves. Tiros de cor. É que ele tinha tiros de cor. Sim, sim. Não, não, nada que eu quero, mas eu tinha chips. Eu tinha aqui escondido. Dinheiro, por favor, sim. 5 de vida, não, tenho um lance melhor caminho, não há ainda. Ninguém tem tiras de couro. Dinheiro, isto é para fazer coisas. Não, não quero água. O que é que tem aqui uma meia solta? Nada de couro. Nada de jeito.
Se encontrou uma raça que tinha na ilha toda, habitava a ilha toda. Eram bastante artísticos. Espera. O que é que ela ia fazer com o resto? Quero forrar. Nada. Nada. Nada de jeito. Uma porta ali. Naquela porta foi a porta do novinho. Então não é aqui a casa dele? Back again, eh? Can I see what? Quero isto. Adeus. I'll be going then. Good. Então onde é que é a casa deste? Não faço ideia de onde é que a casa deste é. Não. Se há alguns em cima? Eu não consigo ver o piso de cima, gostava muito de ver o piso de cima. Eu adorava ver o piso de cima, mas felizmente eu não consigo dizer ao mapa para focar no mapa de cima. Eu não faço ideia que são as escadas. Serão aqui? Não, aqui. Coisa privada. Monolítico ativei. Eu não faço ideia. Casa privada. Ali é morte. Será aqui casa dele? Vê se é ali a casa dele. Já estive aqui. Já estive aqui. As roupas. Culto de Vornok. É um culto qualquer que não me interessa. Culto de Vornok. Muito interessante. Eu não sei se é aqui que é mais coisas para cima. Eu já estive em cima. Sessão de alquimia. Procuro Pisla na casa de Fran. Onde é que eu estou já agora? Não, não há aqui ninguém.
E aqui? Coisas escondidas? Não, pera. É em cima. Não sei porque é que eu não consigo ver a parte de cima, mas... esta parte já é um bocado enervante. Como eles que é? Caseiros ou gigantes? Nada mesmo. Durian. Sim, quero um durian. Água, não, obrigado. Nada. A sucata, fixe. Aqui não tem nada de jeito para mim. Vou mexer daqui. Acho que é uma janela aqui. Não, não é aquela casa. Muito pé. Então qual é a casa dele? Estive ali, não é? Aqui é um jardim. Por baixo do jardim? Como é que eu vou por baixo do jardim? Eu não vejo janela por baixo do jardim. Espera. Esta casa aqui tem vários pisos. Esta casa aqui tem vários pisos. Esta casa tem mais que um piso. Como é que vou deixar mais? Tem mais pisos ainda? Como? Últimas escadas ali, não? Foi nem que eu estive um bocado, não foi? Aqui parece vazio. Ali eu estive. Então, onde é que a casa de Vrom, casa de Fen? Procura na casa de Fen. Fen. Mas não me diz onde é que é a casa de Fen. Como é que eu passo para aquele lado? Posso voltar para ali? Como? Eles ouviram-me? Aquele ali está a fazer. Ixi, mata-o! Deixa-me esconder aquilo que eu tenho uma arma. Como? Como? Não, não! Consome isto. Será aqui a casa de Fen? Já não tinha desligado isto? Ah! Não vi aquele lume. Thank you.
sou muito impaciente. Oh, fui dali. Então qual é este? Ah, de jeito, não sabes? Lixo. Ok. Espero que a luz passe. Tens coisas de jeito? Não. Que é isto? Eu não queria aleijar o empregado, mas sempre há de chatear muito. Uh-oh. Isto é uma porta, isto? Passa, dude. Dammit! Finalmente! Tudo. Morador, vitalidade baixa. Missão, tem dinheiro. Postes. Não faço ideia do que é que vou fazer, mas... Vagabundo, bebida caseira... Nikita, o explorador. Mas falar sobre Nikito. Eu ainda não encontrei a porcaria da casa. Não sei das quantas. Procuro por Isra na casa de Fran. Quem é Fran e onde é que está a casa dele? Se a casa dele fosse esta, mas não. É sobre a arena. Alguém conseguiu 20 vitórias na arena. Fiz. Eu não sei nem que é casa, não sei das quantas. Será em cima? Ah. Como é que vou para cima?
Umas casas daquele lado, ok. Embaixo não há nada. Acho que embaixo não há nada. Há pessoas na área embaixo. Por que é que ele ficou sublinhado? Não, o rato, isso é difícil que se fala. Relógio, a seringa com vida e o dinheiro. Tá. Ainda não é aqui, a casa não sei das quantas. Morrer às vezes. Que é a casa do... não sei das quantas. Procuro por Isla na casa de Fan. Onde é que é Fan? Na casa dele. Não quero mais livros. Sei, tu roubaste as casas destes homens e um deles é Fan. Magnífico. Magnífico. Vira cômoda. Batom, lixo. Z2. Ok. Está ali um guarda. Posso usar isto? Ouviu? Capacete mercenário, pata de aranha. Nada de jeito. Eu não faço ideia na que é casa do não sei das quantas. Como é que vou mais para baixo? Ali as escadas, ok. Ele viu-me. Ele viu-me, mas estou-me a distância toda. Magnífico. Eu não sei nem que é Fan. Fan. Casa de Fan, não é que ré a casa de Fan. Eu não sei.